vamos fazer o mapa Stage 3 pro nosso JTS hoje. O carro quebrou, estamos parados. Todo mundo falou pra mim, vai com o carro de guincho, porque você vai ficar sem água no carro, pode fundir o motor. Vamos esperar pra ver no que vai dar aqui, velho. Que merda. Vai, fala logo. Chegamos aqui, ó. Torque One. Nossa. Apoio o canal desde o início. Eles fazem mapa muito bom, principalmente pra Volkswagen, carro alemão. Mas tem. Eles fizeram mapa pra um Civic recentemente, ficou bom pra caramba, dando uns pipoco da hora. Coloca aí, editor. É isso aí, galera. Civic 1.8 Flex, hein? Pocando pra caramba. Mapa, mano, muito bom. O up mais rápido do mundo, se não me engano, é deles. E eles vão fazer o mapa Stage 3 pro nosso JTS hoje. Chega de tomar bem, agora tem carro forte. De 240, você coloca uma turbina, vai pra 370 de roda, não é bom? Seria ótimo. Onde tá o escape atrás? É, dois pequenininhos, dois abafados pequenos. Aí você aumentou a polegada original? Dá três. Dá três? Atrás também, lá atrás? Não, um pouquinho não, mas o Jetta, ele tem, mano, só uma curvinha. É só uma curvinha. Mas aí tá original. Hã? Tá original lá atrás. É, eu cortei a parte traseira, tirei os dois abafadores e soldei os dois abafadores pequenininhos. O intermediário não exige, é um negócio desse tamanho assim. Rapaziada, até pedi desculpa pra vocês, essa cara de mendigo que eu tô. Mas eu tenho problema com ansiedade, o Japa também, ele sabe como é que é. E tem acontecido muita coisa na minha vida. De domingo pra segunda, que era o dia, segunda-feira instalado turbo, eu dormi 2 horas. De ontem pra hoje, que hoje é terça, de ontem pra hoje eu dormi 4 horas. Então nos últimos 3 dias eu dormi 6 horas só. Então eu vou estar colheira, eu vou estar morrendo, tô tomando energético pra tentar ficar acordado. Mas eu ficarei mais... como se fosse um cadeirante normal. Chato, resmungão, essas coisas. Pronto, sendo cancelado. Não, beleza, tá tranquilo. Eu posso, sou cadeirante, pô. E cadeirante só reclama da vida. Será? Se quem anda reclama da vida, imagina cadeirante. Eu achei isso ofensivo. Você reclama toda hora, velho. Eu não reclamo. Não, porque eu deixo você faltar vídeo pra poder jogar COD. É verdade. É. Será meu OnlyFans, R$29,90. Tem direito a uma conversa privada. A um pack do pé. Oi? E há um pack com marca d'água que não pode. E ó, você tá vendo por que ele tá de meia? É pra não mostrar o pé. É pra não se gastar, né? Tá. É semi-novo. Vou pensar, hein? Média monta. Poucos quilômetros rodados. Média monta. Quilômetro rodado é foda. Muito trouxa, né, velho? É, rapaziada. Eu vim até aparecer, aproveitar pra fazer um desabafo. O carro quebrou, estamos parados. Eu tô numa fase mais complicada, acontecendo muita coisa. Eu não escondo de vocês porque ninguém precisa saber coisa ruim, né? A gente precisa passar coisa boa. E aí a gente veio pra cá, trocou o downpipe, tava maravilhoso o ronco do carro e tal. A gente foi pra Torque One, quando chegou lá tava vazando água. A gente descobriu que uma mangueira que refrigera a turbina tava zoada. Aí tentou trocar, não dava, não tinha saída. E todo mundo falou pra mim, vai com o carro de guincho, porque você vai ficar sem água no carro, pode fundir o motor. Eu já tô puto, tudo tá acontecendo. Liguei, foda-se, falei, não, vou carro rodando, vou completando água. Se quebrar, eu chamo o guincho e fundo. Sabe, você já tá de saco cheio. Chegando aqui perto da estrada pra poder ir embora, porque a gente tá em Campinas, eu moro em São Paulo. Eu consegui fazer uma coisa. Passei em cima de um alicate de unha. Entrou um pneu e furou o pneu. Aí agora o pessoal da Torque One veio aqui me ajudar agora. E só pra vocês entenderem, talvez nos próximos vídeos eu não esteja tão motivado, não vou conseguir passar a raiva. Eu forço às vezes pra ter aqui no canal, porque eu gosto de energia boa e gostaria que todo mundo me mandasse energia boa pra tirar esse olho gordo que tá na minha vida, de verdade. E, bom,
Vou pedir pro Japa gravar, porque sair do carro é foda. E é isso, se nós quiser. Bom, acabamos de... O Derek veio ajudar a gente, né? Salve! Mano, olha a merda que aconteceu no pneu, velho. Pô, quem joga um alicate na rua, mano? Na moral, é muita maldade, velho. Furou o pneu, murchou tudo. Aí, o Derek tá colocando step aqui agora. Ele veio ajudar a gente porque a gente conseguiu tirar os três primeiros parafusos aqui e o quarto parafuso deu ruim, não tirou nem fudendo. Aí ele veio aqui e mostrou pra gente. Mano, é a primeira vez que eu tô trocando pneu pela vez. Pelo menos, né? Acontece. Tá nós. É. Vamos ver o que vai dar agora, velho. Deu uma... O pneu aqui já era, velho. Nem compensa remendar nem nada. E o pneu era bom. Mas a merda maior foi isso aqui, ó. O alicate pegou e saiu arrastando tudo, velho. Vamos esperar pra ver no que vai dar aqui, velho. Que merda. Nossa. Agora, guardar essas coisas aqui, colocar o pneu lá atrás, já era. Olha o tamanho do buraco, velho. Mano, qualquer coisa deixa aí, a gente vê, sei lá, leva pra oficina amanhã. Melhor tirar depois, pode rasgar. Não, mas já tá rasgado, já. Já rasgou, já. Agora já era. Nossa, ele pegou bem no... Tá como se tivesse enganchado. É, conseguiu. Aí, boa. Aí. Nossa, olha a arma do crime, velho. Fera da puta. Imagina. Valeu. É nóis, mano. Bom, é isso. Obrigado por ter ajudado, você é monstro. Aí. Agora é só colocar o pneu e... ir pra casa. Né, fio? Agora já tirou o alicate lá. Rapaziada, bom dia! Beleza? Tudo bem? Bem. E aí? Beleza? Bom? Depois de um mês sem o carro, muitos milhares de reais pro saco, o carro finalmente está pronto. Ainda com o step, velho. Bagulho. Ó, rapaziada, pra quem não sabe, o pneu furou. Ah, só que sim, você falou que fazer isso. Ah, é. E olha o que fez aqui ainda. Descascou tudo o bagulho. Quem sabe a gente não aproveita pra ver uma cor nova no Jetta, né? Beleza. Aproveita. Ó o Salvador aí. Bom dia, mano. E aí? Caralho, passaram até trechinho. Quando eu lavei esse carro, foi em janeiro. É que fica mais rápido que trechinho. E aí, Jabra? Ah, eu não sei se anda, mas que ficou bonito, ficou. E aí, Jabra? Rapaziada, agora vamos contar tudo que aconteceu no carro. Ficou bem caro pra arrumar, mas vocês vão entender o motivo. É, eu trouxe aqui na Lutum. Eles mexem em 500 carros. Os Golf GTI de 500 cavalos que tá aí, Audi A3, caralho A4. E os caras manjam muito, então eu decidi trazer uma especializada que soubesse mexer cada detalhe que tem esse motor, porque esse motor é um motor muito chato. E aí a gente descobriu um monte de coisa que precisava fazer no carro pra ele ficar exatamente como eu queria. Estágio 3 é normal as coisas quebrarem. Estágio 3 é normal as coisas quebrarem, porque você tá jogando muito mais pressão, você vai moer muito mais o carro. O que o carro tiver mais ou menos, ele vai estourar. Tetra Blast que é foda. E aí, este coisa mais fofa do mundo me salvou. E aí, galera? O carro tava a um tri de dar um problema muito maior do que deu, né? É. O carro ficou aqui o quê? Um mês? 20 dias? 20 dias. Hoje tá fazendo 21 dias exatos. Só que, cara, a gente já descobriu logo quando chegou, né, Dup? Logo quando chegou, só pelo sintoma do carro ali, do arrefecimento, da parte de água ali que já tava borbulhando o reservatório, a gente já sabia que tinha coisa. Tinha coisa. Aí, em cima do relato do Dup também, do carro tá recuando ponto, tal, o acerto tá difícil de fazer, a proposta foi... Meu, vamos conhecer o carro primeiro, né? Era o primeiro contato nosso com o carro. Vamos conhecer, vamos fazer primeiro uma parte de manutenção e revisão, para que aí sim a gente consiga colocar a performance de uma forma sadia, de uma forma que vai durar e trazer alegria, né? E aí começou o show. Era isso, né, tipo, porque o carro, tipo, na minha cabeça, como eu levei para fazer as revisões e tal, o carro tava em perfeito estado, então só sobe o mapa e vamos meter gás. E a gente descobriu que o carro não tava e que se não trocasse essas peças, sei lá, daqui um mês ou daqui 6 meses ia dar dor de cabeça absurda e eu não ia curtir o carro, né, com a cavalaria que
que vai vir, daqui a pouco a gente passa no dinamômetro pra saber. Sim. Mas tinha bastante coisinha que você foi identificando. Sim. É, na verdade, não é bem que o carro tinha problemas ou tava... Existia uma bomba relógio no que estava acontecendo, mas por uma manutenção específica da linha TSI. Então a gente foi nos pontos chaves. Por exemplo, é um carro, é um Jetta 200, 2011, 12, né? Que por si só ele tem já um problema crônico na parte de tensor de corrente e tudo mais. É, a corrente laceia demais e é um carro que está com 120 mil quilômetros e ainda estava com o original. Que isso daí já era para ter sido atualizado independente do desgaste, né? Porque é uma peça que pode quebrar a qualquer momento. É, fora isso daí, também tinha um problema no trocador de calor, que o carro não estava trocando a parte de arrefecimento, não estava circulando do jeito que tinha que ser. Cara, tinha problema de ignição, tinha vazamento de pressurização. Olha, eu tô até com a cola aqui de tanta coisa que tinha para fazer no carro. Pode, pode sim. Aqui é o prisma que a gente usa na oficina, né? De todos os serviços que foram feitos. Mas tinha vazamento de óleo, desde a parte de... É verdade, rapaziada. É, eu não sei se... Como a gente gravou em vários dias esse vídeo, eu não sei se eu falei, cheguei a falar isso pra vocês, mas o carro tava recuando ponto, tava segurando ponto, derrubando pra manter o motor, né? Que é por isso que ele recua. E a gente não sabia o motivo. Que era o principal motivo de eu ter trazido o carro pra cá, foi pra isso. Pra resolver esse problema. Quando eu parei o carro, eu não vim assando na estrada, até porque o carro não tava acelerando direito. O tio chegou pra mim e falou, mano, por que seu reservatório tá borbulhando, né? Aí eu falei, mano, não sei, eu tô vendo agora. Aí foi quem descobriu que até o reservatório não tava bom, né? Tava trincado, era paralelo. Ele tava trincado de excessos de temperatura, a rosca aqui onde põe a tampa já tava danificada também, então ele vazava pelo respiro. Tinha vazamento de óleo, trocador de calor que vai aqui embaixo, perto da bomba d'água, também estava com restrição devido ao uso de água de torneira, né? Que isso é uma das coisas que peca muito na linha TSI, é usar água de torneira nesses carros. E que eu assumo, viu? Não foi culpa de ninguém, foi cagada minha, porque eu precisava ter levado o carro para trocar a bomba d'água quando estava vazando, e eu fui completando com água, porque não ia completar com aditivo para ir até a oficina e voltar. E aí eu tive que dar umas 3, 4, vai, eu fiquei umas 2 semanas andando com água, vai. E aí eu pedi pra limpar, só que limparam só a mangueira, não limparam o circuito inteiro, também daria muito trabalho, né, tem que desmontar 500 coisas. E aí o BO agora, do meu erro, veio pra mim. Obviamente eu sabia que ia dar merda usar água no carro, né, eu não sou tão novato assim, mas eu achei que, tipo, não seria tão rápido, sabe? É, na verdade o bom é que deu pra salvar a tempo, né? Porque o relato que você me trouxe do carro subindo temperatura de óleo, né? E até você entendeu que fosse normal, porque já acontecia fazia um tempo, né? Não é só pelo fato de ter água de torneira, né? O fato de você andar um mês, 15 dias, não é o que vai danificar o carro inteiro. Mas a falta de manutenção destes itens, você teve um problema de bomba d'água e o acúmulo de sujeira que vai passando pelo trocador danificou, trouxe um cenário de que a gente encontrou aqui, trouxe um cenário muito crítico, né? Porque juntou o tensionador, que a corrente estava extremamente laceada, e isso fazia o carro atrasar ponto, descarbonização, que, cara, fazia muito tempo que esse carro não via, bico não estava injetando todos iguais, então você rodou bastante, porque tinha muito acúmulo de... Eu rodei uns 40, 50 mil km. Ah, então é a média. Entre 40 e 50 mil quilômetros, ou a cada 2, 3 anos, você fazer essa manutenção que a linha TSI pede. Seja o Jetta, seja o Fusca, seja o GTI, seja o Jetta 211. Tem injeção direta, né? É, tem injeção direta, acumula carbonização, por conta ali da parte do respiro de óleo, né? Os vazamentos de pressurização também, você corria um sério risco também até de danificar uma turbina ou danificar o motor por causa desse vazamento de pressurização. A turbina acaba dando over speed para tentar atingir o alvo de pressão solicitado. E, cara, é uma série de coisas. Tanto quantos itens? Vamos contar. Contando agora na íntegra, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 itens, fora que aqui não está contando alguns que eu fiz pelo Thiago para o Dub. Né, assim, tipo, que eu não levei em consideração, já tava com o carro desmontado e já vim resolvendo já a parte de junta, enfim, vedações e tudo mais. Já reapertamos suspensão, que tava solta.
teve a bomba d'água no finalmente. A bomba d'água saiu, a gente filmou, né? A bomba d'água a gente filmou, tá aqui. Bomba d'água. A pressurização a gente pode pegar também, mostrar também a trinca que tava nela também, que era uma trinca que era difícil de ver, né? A gente só detectou em cima de log. Máquina de fumaça e depois no log também, né? Que você vê que a solicitação de pressão é uma, o que o carro tá entregando é outra. Enfim, teve bastante coisa acumulada. Mas, por sorte, nada que tivesse trazido um dano ou uma sequela pro motor que pudesse te prejudicar ou te comprometer o restante do serviço. Então agora a gente conseguiu acertar o carro e tal. O carro ficou redondinho, estabilizou temperaturas. Agora tá filé. Ô tio, agora me tira uma dúvida, cara. Como você mesmo disse, tinha muita coisa que o carro deveria ter sido feito manutenção, erros meus e tudo mais, que acabaram encarecendo muito mais o que deveria fazer. Cada carro tem uma coisa para fazer, o meu tinha várias. Nesse acúmulo de coisas que eu errei e que foram passando, descarbonização, kit sincronizador que é caro pra cacete. Você só usou peça original, não foi isso? Só peça original. Quanto que uma pessoa que teve o mesmo problema que eu de chegar ao estado que chegou o carro, quanto que uma pessoa teria que investir para deixar o carro zero? Cara, hoje com um acúmulo de situações aí dentro de bomba d'água, sincronismo do motor, tirar vazamentos, e todas as situações que a gente encontrou no carro do Dub, por volta aí de uns 15 mil reais, cara, de manutenção acumulada tinha no carro. Com peças originais? Com peças originais. Existe um modo paralelo, mas não é... Cara que tem um carro desse, ele tem que saber que ele vai gastar bem, mas vai gastar... com peça boa, porque se ele gastar com peça ruim, ele vai... Porque foi o que aconteceu. Esse reservatório, eu comprei na Mercado Car quando o original estourou. Fui na Mercado Car, troquei e não tinha me dado mais dor de cabeça. Tinha pagado, sei lá, 120, 150 reais. Nossa, economizei dinheiro, não economizei, porque agora trincou de novo, tive que gastar. Mas já que dessa vez já comprei o original, né? Sim. Tem paralelo bom no mercado? Existe, existe. Mas, porque assim... Às vezes o mesmo fabricante que está fabricando a peça original, ele também coloca no mercado de reposição. Mas na linha TSI em específico é meio que 8 ou 80. Ou você pega uma peça original que vai te dar durabilidade, ou a peça discrepa muito de qualidade, se formando uma paralela. Então não é igual às outras plataformas que hoje tem vários fabricantes fabricando a mesma peça, então você tem N qualidades. Então acaba o preço equalizando no mercado, né? Aqui não tem muito disso não. E ó, rapaziada, só pra deixar claro, tá? Você que tá pensando talvez comprar um TSI, não tem nada a ver, isso aqui foi acúmulo de erro meu, provavelmente, né? Também não tá sendo uma especializada, porque eu levei o carro em outra oficina, que eles são bons pra caralho, mas o motor TSI você precisa saber mexer, né? Não é tem muito detalhezinho, é um motor complicado, não né? Saber mexer, se o cara for um bom mecânico, ele vai saber mexer. Mas você tem que estudar as plataformas. E é o que a gente vem fazendo já há um bom tempo no mercado com todas as linhas, principalmente dos importados. Seja Audi, BM, Mercedes. Todos esses carros, ele acaba tendo uma manutenção específica, alguns problemas crônicos e tudo mais, que a gente parte por esse estudo para poder orientar o cliente. Consequência disso, ganhar o serviço. Vem o serviço. Por quê? Hoje, você só arrumar o que o carro dá problema... Nem sempre é a solução completa da coisa. Porque você arruma um e estoura outro. Porque você vai matar só uma dor de barriga, mas você não está indo na causa de verdade. Então, por que meu carro está com consumo alto? Aí você tira uma vela, a vela está ruim, mas é só a vela? O que envolve todo esse sistema de funcionamento? Então, hoje, a maioria das revisões que a gente faz em todas as plataformas, seja ela qual marca for, a gente resolve o problema por sistema. Então, se o carro veio com uma falha de injeção, independente da falha, o carro vai ser revisado, a injeção como um todo, desde cabo, vela, bobina, bico, passagem de ar, monitoramento. Tudo isso no meu carro também. Agora foi exatamente esse pente fino começou lá atrás na roda traseira e veio até aqui. Então partiu de freio, de suspensão, da parte mecânica. A gente está falando de mecânica agora porque é o foco maior, mas o carro não passou só pela revisão mecânica. Então, por exemplo, é um carro que gera muito torque. E você já vinha de tempos, já andando com roda grande, pneuzão e tudo mais. Quando a gente colocou no elevador, de tempos em tempos, esse carro tem que ter um reaperto de suspensão. Isso é normal. Não é porque esqueceram de apertar. O carro gera muito torque, você tem um pneu que dá gripe pra caramba, um buraqueiro o dia inteiro, roda grande, o quadro acaba começando a soltar. E aí muda o alinhamento do carro, o carro começa a fazer os barulhos, não perde estabilidade. Então só nesse reaperto, eu te garanto que agora você ainda não andou no carro, mas na hora que você andar, você vai falar, pô, tia, você mexeu na suspensão no quê? Você trocou o quê? Porque dá uma baita diferença.
Então, a revisão é feita sempre por sistema. Então, seu carro foi visto, o sistema de freio como ele estava, o sistema de suspensão como estava, sistema mecânico, sistema de câmbio. Então, é uma análise geral, desde a parte eletrônica até a parte mecânica da situação ali, daquele setor. Bom, rapaziada, se você tem qualquer carro que você queira uma manutenção realmente, mano, completa, um negócio de qualidade, pode vir aqui. Eu não tô falando isso porque você fez o meu carro, eu tô falando isso porque realmente eu fiquei seguro de trazer o carro aqui. Tipo, eu sei que eu não vou sair daqui e descobrir um problema daqui a um mês. O carro vai tá zerado. Então tá aqui, ó, o Instagram deles. Você tem site? Tem site. Tem algum WhatsApp pra contato? Tem também. Qual que é? Fala, deixa o nome. O WhatsApp é o 11 98292 8778. O site é o lutomotors.com.br e a rede social, Instagram, lutomotors. Ou lutomotors Campinas, que são as duas unidades que a gente tem hoje da oficina. E é isso aí, rapaziada. Muito obrigado por assistir o vídeo até o final. Agora, o carro já tá amarrado, a gente vai passar ele no dinamômetro. Vamos ver quanto que vai vir de potência, de motor, de roda. Motor não vem no marca, né, que é a Servitec, mas quanto que vai dar de roda, a gente vai estimar o que vem de motor. De torque, eu sei que esse carro na melhor passagem, eu acho que ele veio 257 de motor. E 41 de torque, ou 42 de torque no máximo, assim, nas melhores passagens, é. Vamos ver agora com a turbina nova. Então até o próximo vídeo, tamo junto, um beijo e até amanhã.